Olá, sou o Márcio Dottori para o Minuto Náutico. A dica hoje é: quais são os termos náuticos que você nunca pode esquecer no barco? Bem-vindo a bordo! Antes de começar a navegar, claro, você vai fazer um bom curso, pelo menos um curso de arrais. Aí você já vai aprender bastante terminologia, mas com o tempo a gente pode até esquecer. Então, até antes de você fazer o curso, é até bom você saber alguns termos náuticos. Esse é o objetivo desse vídeo. Quais são os termos que você nunca pode esquecer? Primeiro, popa, parte traseira, o terço traseiro do barco. Eu estou sentado na popa. Meio do barco é chamado meia nau ou meio navio. E a parte dianteira do barco é a proa. Para não confundir proa com popa, lembre-se do motor de popa, o motor que fica pendurado atrás do barco. Quando eu pego o barco, divido o barco em duas partes longitudinalmente, eu tenho os dois bordos. A minha direita é boreste, a minha esquerda é bombordo. Para não trocar boreste com bombordo, bom bordo. Lembre-se do lado bom, o lado do coração que fica no lado esquerdo. Que mais? Eu tenho convés. Aqui em português, essa parte, esse rebaixo aqui, chama-se poço, onde a gente está. Em inglês é cockpit, que é um termo também usado no Brasil. Mas o poço, esse plano que fecha o poço, é o convés. Convés do poço ou convés do cockpit. O convés, o plano que fecha o casco, essa parte horizontal que fecha o casco, é o convés ou o convés principal, que vai até a proa. Os botes de alumínio, por exemplo, os botes infláveis, não têm convés, são abertos. Mas uma lancha, um veleiro, para navegação costeira, tem convés. Então é importante saber também. Aqui, os cantos da popa são as aletas. Então esses cantos aqui são as aletas, aleta de boreste, aleta de bombordo. Lá na proa nós vamos falar como é que chamam as partes curvas da proa também. Isso daqui você já tem uma boa noção do barco. Outra dica importante é não chamar isso aqui de corda, são cabos. Se o barco tiver um sino, aquele cabinho do sino é uma corda só. O restante a gente chama tudo de cabo. Estes suportes metálicos que servem para suspender o caique, nos navios eles suspendem as baleeiras, chamam-se turcos. São feitos de aço inox, às vezes alumínio, e tem a ponta superior recurvada. Depois tem um conjunto de roldana, de moitões, para reduzir o esforço. Então são os turcos. Toda essa parte aqui, o primeiro terço é a proa do barco, a parte dianteira do barco. Na proa aqui eu tenho convés, esse é o convés principal, onde eu estou pisando, que ele fecha o casco. Aqui eu tenho o guarda-mancebo, a gente fala guarda-corpo, né? Mas em náutica é guarda-mancebo. Essas colunas aqui são os balaústres do guarda-mancebo. A extremidade aqui do guarda-mancebo na proa, na extremidade da proa, é o púlpito de proa. Na igreja a gente também tem os púlpitos, onde a gente fica mais alto para avistar toda a igreja aí de cima, né? A celebração de uma missa, por exemplo, de cima. Então isso aqui é o púlpito de proa. Alguns barcos têm também o púlpito de popa, esse não tem. O que mais eu tenho aqui? Essas partes curvas junto à extremidade da proa são as bochechas. Bochecha de bombordo, bochecha de boreste. Esses amarradores aqui são os cunhos, onde a gente amarra os cabos. Então, esses termos você não pode esquecer nunca. Outro termo importante é a superestrutura. Toda essa parte, essa construção acima do convés principal é chamada de superestrutura do barco. As tampas que servem para passar, para ventilar ou para passar gente ou carga para o interior do barco, chamam-se escotilhas. Se ela for translúcida, é escotilha de gaiuta. Muitas vezes fala-se apenas gaiuta, mas o termo correto é escotilha de gaiuta. Por exemplo, aqui nós temos uma. Essa aqui é a escotilha do paiol da âncora. Âncora é chamada também em náutica de ferro. As janelas do barco são chamadas de
vigias. Aqui é uma vigia. Não confunda vigia com escotilha, completamente diferente. Essa é uma janelinha, é uma vigia. A vigia não passam pessoas, a escotilha passam cargas e pessoas. A vigia é somente para ventilar e iluminar o ambiente. Um termo náutico que é usado muitas vezes erroneamente é o passadiço. Passadiço é o convés do comando. Onde eu estou pisando? Aqui é o passadiço. Nos navios é a ponte de comando. Então, passadiço é aqui. Muita gente chama o convés lateral do barco de passadiço. Vamos mostrar o que é o convés lateral. Essa parte aqui, onde eu estou pisando e estou ajoelhado, isso aqui é o convés lateral. Não chamem a lateral do barco de passadiço, aqui é o convés lateral. Esse é um erro que muitos marinheiros, às vezes mais veteranos, fazem. Veja mais outras dicas de barco em nosso site Minuto Náutico. Se você gostou dessa dica, dê seu like, compartilhe, isso nos ajuda muito.